Clama que eu não respondo Free Fire e tomou minha mente. Mas se tu brota tá aqui em casa, o bagulho é diferente, é só bem. Te pé. Na sua chota que é só bem. Oi gente, eu sou o Jotinho sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, rapaziada. Dessa vez eu vim aqui pra vocês como vocês podem pegar o toque na de sino, né? Rapaziada, basicamente aquele toquezinho novo que chegou aí no jogo, mas antes de tudo, galera, desafio você deixar aquele like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho com seu dedo me em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou dar 100 diamantes. Vamos lá! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, comenta seu link aí embaixo, rapaziada. E agora, galera, se você quer ganhar qualquer Presente no Free Fire? Quer ganhar um personagem? Quer ganhar qualquer presente no Free Fire? Faz o seguinte: tá? Me segue no Instagram e curte essa foto que dá pra daí aí na tela. Fechou, rapaziada? E comenta que presente você quer ganhar lá na foto. Fechou, rapaziada? Então vou lá, ó. Vai no meu Instagram, curte a foto e comenta. E me segue no meu Instagram. Vou dar esse um segundos pra lá. Meu Instagram tá na, tá na descrição: 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Quero ver geral lá no meu Instagram. Fechou, rapaziada? Bom, pessoal, tô aqui no Free Fire, né? E além de chegar o toque lá, chegou a recarga de novo novo. em bônus de diamantes, né? você pode simplesmente é, ganhar bônus aí de diamantes aqui. Ó, veja aí, não era é, não é aqui, nada é, tá mano na real. Você deveria estar tá fazendo, uma, né? Você deveria estar tá simplesmente aí girando alguma coisa, mano, para simplesmente, né? Tá aí tendo esse bônus, não sei, tá rapaziada, não sei porque tá bugado aqui. É, ele tá bugado. Ah, não, teste sua sorte aqui. Nossa, caraca, fui não, hein? Você clica em teste sua sorte e aí, ó, ganhei 40% de chance de bônus. Aí, aí eu tenho 400, 40% de desconto pra comprar diamantes, né? Bom. Vamos pular aqui, vamos passar aqui pra parte que nos interessa Que é esse troca de cima de Natal Mas antes de tudo, rapaziada Olha só, tá? Se você quer ganhar agora a calça angelical Sim, rapaziada, a calça angelical de graça É o seguinte, tá? Eu vou estar passando um código para vocês, tá, galera? Esse aqui é o código Vocês vão colocar esse código aqui no comentário No site do comentário fixado Vai, ser vai descer aqui o vídeo Tem um site no comentário fixado Resgate a calça angelical Você entra nesse site, coloca esse código lá Fecha o rapaziada que você vai estar ganhando a calça angelical. Angelical, fechou, rapaziada? Então, vai lá. Só você entrar no site. Primeiro, site do comentário fixado usa esse código aí, ó. Angelical, só com um 3 aqui, um i, um u. Esse código aqui, rapaziada. Você coloca lá e aí você vai estar querendo na calça Angelical, fechou, rapaziada? Site do comentário fixado. Primeiro link aí. Só você entrar lá e colocar esse código, beleza? Bom, então, aqui, olha só, rapaziada. Esse token, basicamente, esse token de sino aqui, né? Esse sino de Natal aqui. Basicamente, com ele, cinco tokens desse, você consegue trocar pelo radar. Uh, 10 toques você consegue trocar por essas bagulho de arma e 80 tokens você tro consegue trocar por essa, essa paradazinha aqui, né? Você pode simplesmente trocar aqui por várias caixas, por 10 caixas, né? Então é bem da hora também e por essa arma você só pode trocar uma vez, tá? Mas já tem onde é que eu encontro esse toquezinho, Rapaziada, é bem fácil Vocês encontrarem esse token Basicamente você vai encontrar ele no mapa Aleatório, tá? Você vai estar jogando No modo clássico ou ao ranqueado Tá, rapaziada? E aí você encontra Ele dropado no chão, tá? Como se fosse Um item, como se fosse uma arma mesmo Como se fosse um loot, tá? É bem tranquilo Encontrar, você vai jogando, aí o Free Fire Você encontra, eu inclusive encontrei dois Só, tipo, rapidão, mano, em questão de sei lá, Um minuto eu encontrei dois Tokens bem tranquilo, aí, Fechou, rapaziada. Então é bem, bem fácil de encontrar, só você jogar aí rapidão que você encontra, tá rapaziada? E ele tá dropado no mapa. Ele tá jogado no chão com se fosse um loot, tá? Não é nada de quebrar no lugar e tal. Não, ele é simplesmente se encontra como se fosse uma arma normal no jogo. Fechou, rapaziada? Então, galera, basicamente é isso. Espero que você tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o like. Aproveita e manda para seus amigos também. Compartilha para geral. E é isso, rapaziada. Aquele abraço. Valeu, falou e fui!